Viram como é que é o tamanho da panela? No vídeo de hoje vocês vão aprender a como fazer uma panela desse tipo aqui. Já tem água aqui, como vocês podem ver, não está a se entornar. E a panela está aí numa boa. Esta aqui é uma geladeira antiga e velha. Então vamos transformar essa mesma geladeira em algumas panelas. A pessoa que vai começar o trabalho está aí. Ele trabalha com esses materiais que vocês estão a ver aqui. Isto aqui ele vai usar. Isto aqui ele vai usar. Isto aqui ele vai usar. Isto ele vai usar. Já está a iniciar aí o trabalho. O passo a passo, retirando assim o alumínio, não sei se nós podemos chamar de alumínio ou ferro. Ele já tirou aquela parte de baixo da geladeira, está aqui, vocês podem ver, e já está a tirar mais outros materiais, colocando aqui no local principal, onde ele costuma guardar. Já está a organizar também outro metal. Não esqueçam de deixar o vosso like, compartilhar o vídeo, é só o começo. Eu só vou vos mostrar aqui, né, como ele faz o passo a passo até chegar a uma panela muito resistente. Começa com as medições. Fez o corte e agora está a tirar alguns plásticos. Pegou um pedaço, que esse mesmo pedaço ele vai cortar conforme ele alinhou. E vocês também têm que saber que aquele ferro nós vamos usar e essa pedra aí também vai ter função. Ali também já tem mais aquele outro ferro ali. Isso, tenho que aproximar aqui para que vocês possam ver. Vou aproximar para que possam ver o que está acontecendo exatamente.
Aí ele já fez essa ligação de ambas partes. Vocês conseguem ver que já tem um vingo aqui, né? Já houve uma ligação. Tira lance para que o pessoal também possa ver aqui. Viram aqui também. Já houve uma ligação. Vamos seguir em frente com a construção da nossa panela. Será panela, né? Ok, será uma panela. Provavelmente vai sair uma panela grande aqui. Levaram de novo aquela parte ali. Acho que vão fazer um vingo aqui. Um vingo de ligação. Ali ele já está a tirar aquela parte ali, porque era uma parte muito suja. Então não poderia fazer vingo seguro se não tirasse. Então, o mais essencial é tirar aí. Isto aqui estava bem sujo, hein? E vai fazer um outro vingo para uma ligação. Vou mostrar aqui para perceberem como é que fazem esse vingo aí. Logo ele vira e posiciona ali assim. Percebam uma coisa, isto aqui não pode ser de ferro. Aí está a alinhar o vingo, né? Ali vai construir novamente um outro vingo. Estão a fazer a ligação dos dois vingos e aí vai ver o procedimento. Ele tem que bater por cima mesmo. Conseguimos ligar isto. Vai fazer um outro vingo aqui na ponta.
Do outro lado também vai fazer um vinho. Agora vamos subir um pouquinho. Aí. É para criar um círculo. Já estão a ligar aí a panela nos dois vinhos. Do outro lado também, para facilitar a entrada. Do outro lado de vinho também, para que haja uma ligação. Aqui vai sair uma panela bem grande. Prontos. A base já está. Agora falta acertar, hein? Lateral. Vamos no outro processo.
Novamente, mesmo lado. Desse jeito mesmo fazer assim, não vai me cortar. Agora ele vai começar aí fazer o corte da tampa para aqui. Ele já organizou um lugar específico e vai fazer o alinhamento para que ele possa conseguir tampa de fechamento do chão da própria panela.
sei se ele vai conseguir ver. Essa é uma fita aí. Essa tampa já está pronta, vocês podem ver. Agora vamos nos últimos passos. Está a colocar aí o ferro.
Aqui por baixo já está, como vocês podem ver, não tem nenhum problema. Mas existem alguns furos aqui, né? Então esses furos precisam mesmo fechar. Aqui já tem furo, aqui já tem furo. Desse outro lado aqui também já tem furo. A intenção é fazer a panela, alguém colocar água, não se entornar essa água. Se por acaso alguém quer cozinhar arroz, cozinhar mesmo nessa panela. Já conseguem ver, né? Que até aqui alguém pode pegar numa boa, não vai se cortar, não. Porque ele já agilizou aqui. Aquele vingo de ligação, este vingo aqui, já temos primeiro vingo. Já temos aqui também segundo vingo, o terceiro vingo. Com o quarto vingo, esse daqui, né, de baixo. É uma simples ligação da própria panela. E ele está organizando assim esse alumínio dele aí para poder fechar essas pontas.
Já colocamos água aqui para poder testar, por isso não há nenhum problema, não está a picar nada. Essa água é para simplesmente testar.